Stati attenti. Rubazioni iniziano stasera. Durante 2000 anos, o Vaticano tem registrado evidências do mal. Agora o plano do demônio será revelado. Ele deixou uma trilha de pistas e agora temos que achá-lo. Agora é um dos nossos. Um guerreiro de Deus. Por que o diabo resolve escolher uma pessoa e não outra? Pai, o que você está fazendo aqui? Ele pode escolher qualquer um. O que a Bíblia te ensinou é a verdade. A maior ameaça do demônio não é o seu corpo, mas a sua alma. Filha! Deus vai te ajudar a enfrentar isso. Alguma coisa está vindo. E vai acontecer alguma coisa ruim. Ele vai te ajudar, querida. Isso nunca é fácil. Os três filhos. Ah, meu Deus. Papai, me ajuda, por favor. Mostre-se. Uma batalha entre o bem e o mal. É a ressurreição, é o anticristo. Vai começar.